bagaceiro faz o hold shot. Bagaceiro é o primeiro. Recuperação, Rian. Bagaceira vai passar aí. Diferença na primeira posição. Chaves é o segundo, já vai sofrendo pressão. Chaves, Fábio Santana já encostou para cima dele. Tá chegando agora, olha o Fábio. Partiu para o ataque, agora vai botar por dentro. Vai botar por dentro, vai botar por dentro. Lá, lá nos dois, lá nos dois. Passou Chaves pela segunda posição. Quase botou pressão agora para cima dele. Na disputa sensacional pela segunda posição. Vem por dentro, vem por dentro, vem por dentro. Fábio Santana botou por dentro. Assume a segunda posição. Paulinho Magnata aqui, ultrapassando por dentro do Fábio para assumir a segunda posição, hein? A gente vai ter prova sensacional. Bagaceira que largou ali na ponta. Tem um excelente pronto e está na disputa aí. O Chaves pela primeira posição. Corrida sensacional dessa categoria, Cris. Já vai abrindo a vantagem na primeira posição, Bagaceira. Abre boa vantagem. E olha a briga pela segunda posição, permanece. Vão passando os dois, vem pro salto chegar no líder. Moto de numeral 25. Vai passar pelo salto chegar no líder. Passa nesse exato momento a Bagaceira. Abre a diferença com a moto de numeral 25. Pela segunda posição. Aí vem o Fábio. Fábio Santana passa pela segunda posição. Moto de numeral 77. Tenta chegar o Chaves pra cima dele com a moto de numeral 932. 222, o Luiz Araújo passando pela quarta posição. Ali, Paulinho, ali tem número, hein? 222 é Antônio Cairoli, hein? O quarto colocado, Luiz Araújo, com o número de campeão mundial. Vamos ver na passagem aí, que tocada. Ali o Thiago, passa pela terceira, né? A quarta ali. Aqui está o Rafa. Está abrindo a diferença na segunda posição. Última prova. Abre ainda mais a diferença o Bagaceira. Vai se mexendo ao pouco. Vai usando a marca pela segunda posição. Chaves é o terceiro. Quarta posição nesse momento para o Luiz Araújo. Posta de numeral 222. Quinta posição é Rafa. Quinta posição para o Rafinha. Categoria Nacional Intermediária para a sequência 24. Tem piloto que ficou na curva da vitória. Ficou piloto na curva da vitória, não deu para identificar o número da motocicleta. Parece que o ombro saiu do lugar. E
gente aí vai ter que fazer aquele trabalhozinho de redução. E olha ali! Tá chegando o Luiz Araújo, tá tentando agora encostar pra cima do Thiago Câmara, que está terceira posição. O Rafinha passou pela quinta posição. O líder abre ainda mais a diferença na ponta. Está se distanciando o Bagatinho. Olha só, o piloto que tinha caído ali já está de bom, filho. Já saiu do lado lá, está abandonando a prova, já saiu do lado, está tudo bem. Graças a Deus, está tudo tranquilo com ele. Bagatinho é o primeiro moto de numeral 25. Pela segunda posição, moto de numeral 77. O Fabiano, o Fábio Santana. Segunda posição, aí o líder. O líder já vem para completar mais uma volta. Vem tentar a batalha para frente. Dá para tentar, não tentar a batalha, já vai ficar a placa para ele. Placa de duas voltas para esse exato momento. Placa de duas voltas para o líder. Vai passando o Bagatinho pela primeira posição. Assistindo aqui, lá do RN. Alô, Bagatinho, já tô chegando aí, parabéns! Belíssima filmagem, de ponta a ponta! De ponta a ponta!
partida, hein?